Estamos desgovernados e a ganhar altitude. A International Rescue vai entrar em ação com uma nova temporada. Muito bem, temos de ser rápidos. Esta equipa de salvação tem sempre resposta para qualquer emergência. Enviamos detalhes para arrancarmos já. E está a caminho do BIGGS. Conseguimos! Thunderbirds Are Go, nova temporada. Estreia 1 de novembro às 9 e às 17h15 no BIGGS.